Fala galera, beleza? MasterBlade trazendo de volta pra vocês. E bom, hoje eu tô trazendo pro canal mais um vídeo. Galera, no vídeo de hoje eu tô trazendo aqui pro canal mais um vídeo de Fortnite. No caso, mais um vídeo aqui do áudio das fitas do visitante. E galera, eu tô passando aqui de novo rapidinho aqui antes de estar mostrando pra vocês o áudio das fitas. Hoje é o áudio das fitas 3 e 4. E galera, parece que o plano do visitante tá sendo bem bacana, certo? Eu tô super ansioso pra ver do que vai se tratar o evento. Mas eu queria estar agradecendo também ao feedback que vocês me deram no primeiro vídeo aí do áudio das fitas do visitante. E queria estar pedindo pra galera nova aí que tá conhecendo o canal, tá se inscrevendo no canal para estar acompanhando. Eu vou estar trazendo um conteúdo muito mais voltado pra Fortnite agora. Então eu agradeço imensamente mesmo. E você que tá vendo esse vídeo pela primeira vez e conhecendo meu canal, seja muito bem-vindo e muito obrigado mesmo. Mas então, no mais é isso, queria estar aqui dando essa explicação pra vocês e agradecendo. Mas é isso, fiquem agora com os áudios das fitas 3 e 4 que foram lançados hoje nos desafios da prorrogação, certo? E curtam aí e deixem nos comentários o que vocês acham que o visitante está planejando, beleza? Mas é isso, um abraço e fiquem com o áudio das fitas. Fui! Isso pode ser uma grande descoberta. Quando eu ouvir essa mensagem novamente, será que me ajudará a lembrar? A chance de que ao entrar no loop eu seja tão silenciado quanto os outros que antes estavam fora. Não importa. Parece que as amplas precauções funcionaram. O teorema funcionou. Você chegou à parte externa do loop no momento da expansão, pausando a singularidade e dando tempo para criarmos dispositivos para sincronizar o cruzamento.